Bem-vindos, amigos, a mais um programa do Drupa. Agora vou apresentar para você de casa a banda que faz mais sucesso no Nortesde. É Drupa, Craudiano e Cremilson. Valeu. Vamos cantar Craudiano, maior sucesso. Nossa autoria aqui, do ano de 1997. Se a chuva chover molhada, vai afogar. Vai, Craudio! O rio, lá em cima daquele morro, tem um pé de jabuticaba. Se você não gosta de doce, é porque roubou minha bicicleta. Retira, tem,